Ai, ai. Irmão, vamos. Hoje eu preciso ir lá na sorveteria comprar Irmão, vamos lá na sorveteria? Hoje eu vou lá na sorveteria comprar um Moço, sorvete, não tá por favor, dando você mais. pode dar um sorvetinho pra gente de coração, por favor? Ai, sai daqui, seu menino pobre. Ai, sai daqui, vocês três, sai daqui. Sai daqui, eu não vou dar sorvete nenhum, não. Sai daqui. Só... A gente tá com muita fome. E eu com isso, sai Ô, para com isso aí, mano. Dobra sua língua pra falar de criança própria aí, ô cara. daqui. Ó, quem você Você não pensa tem dó, não? que é? Quem você pensa que é pra invadir minha sorveteria, rapaz? Eu sou um empresário, eu sou filho do presidente, caralho. Ai, desculpas. Ai, você quer um sorvete? Primeiro você vai ter que pedir desculpa por humilhar essas crianças. Aff, tá. Desculpa aí, meninos. Tudo bem. Tá, eu vou querer dois sorvetes. Três. Posso pegar aqui os três? Vamos tentar aqui. Aqui, ó, meninos. Ô, tio, obrigado. Ó. Oh, vocês querem ser meus filhos? Sério? Sim. Ah, pode ser. Vocês querem ir de carro ou querem ir montado em mim? Você que sabe, você que quer Vamos de deixar. carro. Deixa eu botar o carro aqui. Vamos? Nossa, irmão, que carro Tá legal, bem aí? né? Muito legal esse carro. Não tô conseguindo entrar no carro. É meio estranho isso daqui. Oh, eu acho que nós vamos ter que ir de overboard. O cara. Eu vou com Tá, vem aqui, ó. Vem. Às vezes meu carro tá estragado, ele não deixa eu montar nele. entendi, pai. Ó, que fofinho, já me chamou de pai. Aqui, ó. Qual dessas casas vocês acham que é a minha? Acho que é essa daqui, da frente. Essa daqui? Eu acho que é essa. Acertou. Cupi! Vem. Nossa, pai, que casa bonita! Você tem quanto dinheiro? Ó, eu vou dar permissão para vocês, tá? Agora eu vou dar pro Pedro. Irmão, o que você acha dessa casa? Ó, vem aqui, vocês podem se trocar aqui, ó. Bom, pai, eu vou tomar um banho aqui no banheiro de baixo, tá bom? Ok. Ó, Pedro, você pode se trocar aqui, ó. Vou tomar banho aqui. Nossa, que banheiro legal. Vou Vou te tomar banho aqui. trocar aqui, ok? Eu vou assistir TV, crianças. Ok, pai. Aí depois nós vai nas. Depois nós vai nas praias. Então você é a primeira vez. Filho, sabia que eu flutuo? Olha pra mim. Poderes? Sim. Nossa, mas só que tem um problema. Se a gente vai na praia e alguém humilha a gente com essas roupas? Não, mas aqui, ó, eu botei uma roupa aqui, ó. Aqui, ó. É uma roupa mais ou menos parecida com essa daqui, só que preto. Essa daqui? Sim, essa daí. Nossa, que O Pedro, legal! vamos lá ver se o Pedro já se trocou? Eu vou. Aqui, tem problema de usar esse óculos aqui? Qual? Esse aqui que tá na pia? Não, não tem nenhum problema. Ok, vai lá chamar o Pedro enquanto isso. Yupi, vou usar esse óculos. Papai deixou.
Pedro, você tá pronto? Vou Bem, usar vamos essa na praia. cruz aqui, ela serve em mim, então vou usar. Bem. Meninos, Já vamos? vou. Eu vou te levar num carrinho, ok? Ok. Yupi! Vamos. Não sabia qual é o meu superpoder? Qual? De super velocidade. Deixa Eu tô tão rápido que vocês, para vocês, estou lento. Vocês não conseguem nem acompanhar minha velocidade. Nossa, Não moeu, não. Essa sopa aí é ter anti água. que legal. Aí você me jogou no chão pra me matar, Desculpa. Aqui, ó, tem um casa na sanduíche e coca. praia? Pode? Quanto custa? Só uns. Se tu botar aí, eu pago o aluguel, que é só uns 800 milhões. Quem vai pagar sou eu. Mas você tem 800 milhões? Você faz uma poupança pra mim, pra ele? Eu posso o quê? Fazer uma conta no banco pra gente? Posso? Depois eu vou lá e faço. Esse aqui pode ser o nosso sítio quando a gente for fazer as férias. Nu? Vamos explorar? Vamos. Eu percebi que aqui tem uma coisa bem legal. Filho, me dá uma permissão? Peraí, pai. Aqui, ó. Aqui é uma coisa bem legal. Abre aí, pai. Olha aqui. Aqui, ó. É, uma rede. Senta nela pra tu ver. Também tem a piscina. Aqui embaixo, ó. Eu vi que a piscina é automática. Sim. É aqui, ó. Eu quero um quarto que tem uma mesa. Eu vou procurar um quarto pra mim. Eu quero um quarto Você que tem quer esse uma. quarto Eu aqui? quero esse daqui. Só. Esse aqui. Ô, irmão, quer dormir nesse aqui? Ah, esse daqui? Pedro, vocês querem? Vocês dois dormir aqui? Sim. Ok. Pai, se você quer saber da cidade, eu tenho 7 e ele tem 6. Tá. Ô, meninos, pra mim já está de noite. Já está tarde. Vamos dormir? Trailer? Trailer lá embaixo. Sério? Sim. Trailer é bem legal, Ô já ouvi pai, foto. posso te fazer uma pergunta? Sim? Quem é essa? Quem? Jéssica, ela falou que te conhece. É a minha namorada que faleceu. Oxi, então por que ela teve aqui? Então por que eu vi ela lá sentada na praia? Meu filho, tu tá vendo espírito agora, é? Mas boa noite. Ok. Apaga a luz, por Eu vou favor. desligar todas essas luzes. Deixa eu ver se ele foi. Deixa eu ver se ele foi. Irmão, vamos jogar no computador? Você quer jogar qual jogo? Eu vou trancar a porta. Meus filhos são muito lindos. Pena que eu estou morto e não posso ver eles pessoalmente. Vamos jogar. Faz... Ai, meu Deus, eu apertei o teclado muito alto. Jéssica? Jéssica! Filho do céu, corre, corre, corre! Deixa eu trancar essa porta. Eu vi a Jéssica. Eu vi a Jéssica. Não, não vai aí. Eu vi a Jéssica, mano.
Tô vendo espir... Tu peidou, fi? Quê? Tu peidou, fi? É, sim! Você é peidorreiro, hein? Apaga a luz, pai! Odeio bonito! Eu vi a Jéssica! Ah, manda... Ah, qualquer coisa, mostra o dedo do meio pra ela! Se ela apareceu num... Se ela apareceu numa voadora dela! Ô, filho! Que? Vocês querem ir lá e perdoar aquele moço que humilhou vocês? Ah, eu já perdoei. Pai, vamos dormir, eu tô com sono. Ah, vamos perdoar ele lá pessoalmente. Ah, gente, já é de dia, olha aqui. Nossa, verdade. Vamos lá perdoar ele. Ah, tá bom, né? Mas aqui, pai, eu não tenho nada. A sorveteria tá fechada. Acho que não. Ah, sim, eu olhei aqui no Google e tá fechada? Tá não. Tá bom. Aqui, eu... Ô, pai, aquele computador lá no nosso quarto tá velho. Tá mesmo. Deixa eu ver tá aqui. Fechando. Tá fechada. E, pai... Em Edney Sky aberto. Pai, vem tá cá. Aberto hoje, então. Pai, vem cá. Pega aqui seu celular, filho. Pai, vem cá. Onde? Porque o pai, eu acho que tá precisando trocar esse computador. O computador tá muito velho. Esse monitor aqui criança pra jogar, né, Pedro? Pisa no computador. Acho que precisa trocar o computador. Aí. Cabum! Vem aqui, filho. Nossa. Eu quero mostrar uma mágica pra vocês. O computador quebrou. Vê? Aqui, ó. Aqui, ó. Vê? Aqui em cima. Vê. Ver. Que? É. Que? Pera aí. Aqui, ah. Ó. Vocês apostam quanto que eu posso atravessar esse espelho? Quê? Vocês apostam quanto que eu posso atravessar esse espelho? Oh, aposto 1 milhão de reais. Quer ver que eu também atravesso? Eu também atravesso. Legal. Não consigo. Vocês já viram esse banheiro aqui? Já. Eu vou me trancar no quarto que eu me lembrei de uma coisa muito triste. Daquele moço que te humilhou? Não. Sabe o céu? Sei. Eu queria entender por que toda vez quando ele fica cinza, depois fica preto e depois fica azul. Porque da mudança climática. Às vezes pode significar que alguém morreu quando tá preto. Nossa. Ô pai, Ô pai, a gente sempre vai estar junto, né? Eu não te prometo isso. Por quê? Mas nós vamos estar junto aqui na Terra e no além também. Como assim no além? No além, tá vendo esse céu? Ó. Oh. No céu é onde as pessoas mortas ficam. Com o que criou o mundo. É lá onde nós vamos estar juntos também. Quando nós morrer. Caramba. Ô pai, eu posso dar uma volta de bicicleta? Depois que nós ir lá perdoar aquele moço. Por favor, é só um pouco. O titio vai vir aqui também. O titio falou pra você esperar ele aqui porque ele vai vir. O titio não pode andar de bicicleta. Alô, alô, tio. Oh, hoje não, não precisa vir. Vem amanhã, tá? Ok? Tchau. Ai, ele vai vir amanhã. Não. Oi. É, fica aí que eu já volto. Pedro, vamos finalizar ele. Gabriel.
aquele tio que ia vir hoje, né? A gente pode andar de bicicleta, né? Oi, irmão. Oi? A gente pode ir. Eu sou seu irmão, você não tá lembrado de mim, não? Não. O que Eu sou... Qual é o nome dos seus pais? Eduardo e Felina. Então, meus também têm esses nomes. Qual é o seu irmão, Gabriel, que sumiu há muito tempo e nunca mais voltou? Meu nome é Gabriel. Você tem quantos anos? Eu tenho 39. Vou fazer 40 mês que vem. Eu também tenho 39. Sou eu, irmão. Pô, tu não tá lembrado de mim, não, Zé? Tô lembrado não, Zé. Cadê meu sobrinho, pô? Sobrinho? Eu soube que você tem filho. Não tem nenhum filho. Ai. Tem nenhum filho, não. Oh. Pedro. O pai gostava mais de você do que de mim. Por quê? Me fala. Só porque eu ia mal nas matérias, é isso? Não. É porque ele me achava filho preferido. Eu acho que é isso. Ok, então. Eu vou sumir pra sempre e nunca mais vou voltar. E outra, eu vi seu filho e eu deixei. E ele tá andando de bicicleta. Ô, Rodrigo. Que? Bora lá humilhar um cara lá que humilhou o Pedro e o Matheus. Eles eram pobres lá na sorveteria. Eu adotei ele. Não tô afim. O moço lá humilhou. Bora humilhar aquele moço que humilhou eles com um monte de dinheiro? Não. Pra ele aprender? Ah, depois a gente marca isso pra outro dia. Eu vou lá pra minha casa. Ok. Aí eu vou ligar pro meu amigo, chefe da máfia. E vou mandar matar esse meu irmão. Alô? Chefe da máfia? Tem uma missão pra você, meu mano. A gente vai ter que matar o meu irmão. E vamos deixar o filho dele muito triste. E também depois vamos matar os filhos. E outra? Ô Pedro, vem cá. Eu posso te pagar pelo serviço. Pedro, eu acho que o Rodrigo, meu irmão, vai me matar. Oh, se eu morrer, não fica triste, ok? É, bom, vou lá na casa dele. Tchau. Tá, Pedro. Oi, irmão. O que vai acontecer? Oi. Cheguei aqui, vem cá. Eu quero ter um papo de homem pra homem com você. Quero ter um papo de homem pra homem com você. Cadê você? Ô, irmão, tô aqui na sua casa, pô. Eu tô indo aí. Vem, Pedro. Eu vou usar o cigarro dele, tô bem aí. Vou usar o cigarro dele. Eu vou fumar aqui, já que ele não deixa, eu tô nem aí pra ele. Dele. Demora desse cara, velho. O que será que ele faz? E aí? Vai pro chão, caralho. Vai pro chão, que? Vai. Calma, eu vim. Eu vim negociar com você. Negociar? O Vitor ligando pro chefe da massa pra me matar, caramba. Não. Vai pro chão, vai pro parede. É sobre a conta bancária. Vai logo. É a conta bancária do nosso pai. Vai logo. Deixa eu falar. Eu vou te dar um tiro? Posso falar? Pode. Tem uma herança pra você lá no banco. Que herança, eu sei que o chefe da máfia tá lá não, pra me matar. Não, eu até peguei aqui a herança, pô. Quer que eu passe? Sei. Aqui, ó. Me dá um papelzinho. Antes eu quero que seu filho sobe, porque eu quero ter um papo de homem pra homem com você. Ó, filho. O quê? Vai lá pro teu quarto. Vai lá, amor. E outra. Pegar. Tá vendo essa faca aqui? Tô. Vou enfiar na sua barriga, toma! Pau, toma! Toma! Eu já te matei, eu tô te dando um tiro. Esconde, hein? Ai, calma. Sabe isso daqui? Aí finge que eu roubei sua arma. Ai! Agora, vida longa ao papai. Eu tenho outro. Tchau, moleque.
Você não vai fugir. Agora esse moleque morreu. Fala agora, você. Agora, agora, é agora. Ele morreu. Agora eu vou executar o filho mais velho. Pedro. O quê? O Rodrigo me matou. Ele quase me matou. Vamos procurar teu irmão, rápido. Ele vai tentar matar teu irmão, eu tenho certeza disso. Eu tenho certeza. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver se tem outra bicicleta aqui que cabe mais. Não tem. Aqui, ó. Vamos procurar seu irmão. Matheus! Cadê você, filho? Ai, ai, eu vou chegar aqui em casa, vou dar minhas voltas de bicicleta. Ai, ai. Ainda bem filho, que deu a cópia da chave. Filho. Oi, pai. Cadê você? Tô na minha casa. Tô na casa. Me espera aí, rápido. Não sai. Vá pra dentro de casa e se tranca. Não, se um homem bater aí, tu não abre a porta. Porque ele vai te matar. Ele é meu irmão, ele quer te matar. Ok, só pra ver. Porque ele quase me matou. Então ele quer ele quer te matar só pra mim. Ei, ei, cadê o Pedro? Cadê o Pedro? Ele tá aqui comigo. Cadê você? Eu tô na casa. Em qual lugar? Na casa! Em qual lugar da casa? Banheiro? Sala? Oi! Filho, oi, filho, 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 filho. Porque o meu irmão, ele me deu uma facada na barriga. Ele quer te matar. Olha aqui pra ele. Sabe, por que eu encontrei isso aqui no chão, lá dentro de casa? Isso aí? Essa arma? É. É a arma que ele me deu dois tiros. Pra que ela serve? Pra matar a pessoa. Vou tentar. Nossa, de verdade mesmo. Tu matou teu irmão. Não, não, oxi. Ele só caiu na escada. Aqui, ó, sério? Nem caiu bala, ele caiu só pra fingir que eu matei Faz ele. Faz assim nele, ó. Faz isso daqui, assim, no coração dele. Ele tem inveja de mim, isso sim, tchau. Vou me fechar aqui. Filho. É. Eu acho que eu matei seu irmão. Mas você matou ele! Não, matei o meu irmão. Eu te odeio! Eu não matei, eu falei errado. Eu matei o meu irmão, o Rodrigo. Aquele que me matou. Ai. Pai, aqui, é... Eu vou tomar cuidado na rua. Eu vou pedir um conselho a uma pessoa. Calma, filho, escuta o que eu digo. Olha. Escuta, eu quero falar eu falei errado. O meu irmão, eu matei o meu irmão, o Rodrigo. Você ele, aquele filho. Que tentou me matar. Tá bom, vai lá pra sua casa. Eu preciso de um tempo. Que me matou o quê? Ele tá mentindo pro garoto. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou mandar a polícia na casa dele. Assim, ele vai pagar por tudo que ele me fez passar na frente do nosso pai. E eu nem considero ele como meu irmão mesmo. Cadê aquele filho da puta que eu vou matar ele de vez? Rodrigo! Primeiramente, Rodrigo. Que eu não sou nem o Rodrigo. Você dropa sua língua pra falar dele. Que ele morreu por sua culpa. E primeiramente, sabe que eu sou o... Primeiramente que eu era um amigo dele. Meu nome é Renato. Olha aqui ele me esfaqueando. Olha esse vídeo aqui. Segundamente, você tá com pouco sangue, que eu sei. Se alguém te der mais um tiro, você morre. Eu vi seu... Olha isso daqui. Eu sei. E primeiramente, você tá com pouco sangue. Se alguém te der mais um tiro, você morre. E se eu te der 3 tiros? Primeiramente que eu não sou. E se eu te der um. E se, tipo, alguém te der um tiro, você morre.
Ok? Eu sou imortal. Não é imortal nada, não. O Rodrigo... Então me dá, pega essa arma aqui, me dá. Você não entende? O Rodrigo tirou sua imortalidade. Então me mata? Eu quero ver se eu morro, então. Me mata? Dobra sua língua pra me matar. Tiro na cabeça e a cabeça dele cai. Não faz nem cosquinha. É um filho da puta mesmo, né? Sabe o que eu... Olha aqui, ó. Eu sei que os imortais, quando é o sol, você vai morrer e vai esquentar. Você vai ficar esquentado da morte. É um tiro bem no meu coração. Sabe o que eu vou fazer? O quê? Pegar um machado e dar no seu coração e você vai morrer. Porque eu sei. Eu já... Sabe quem mata o seu pai? Você. Eu sei e tchau. Ai, ai, vamos descer aqui. Empurra ele. Nossa, não faz nem cócegas. Primeiramente, o seu pai, sua mãe que tinha imortalidade. Mas sabe como executamos sua mãe? Como? Pelo sol. E você, como é imortal, você... E olha, eu posso falar o futuro. Os seus então, filhos vão se odiar. E um dia eles vão batalhar e você vai ficar olhando eles lá do céu batalhando. Eu imagino se eu me matar. Futuro, cara. E se eu me matar? Se você se matar, você vai dar muitos conselhos pro Matheus. E você vai ficar olhando a briga deles lá no céu. Que eles vão... Então cadê o Matheus? Eu quero avisar algo pra ele. O Matheus tá na sorveteria pedindo desculpas. E tchau. E tchau. Ai, ai. Esse Gabriel é muito otário. Mal sabe ele que os filhos dele vão se odiar. Matheus? Cadê o Matheus? Cadê o Matheus? Ai, ai, eu tô chegando em casa. Que estranho, o pai até agora não chegou. Essa água aqui, ah, eu esqueci que o Daniel tinha água, eu sou muito burro. Ô filho, filho. O que você quer? Ó, eu vou te dar um conselho, não odeia seu irmão. Poxa, quem disse que eu porque vou odiar ele? Um amigo do meu pai, um chefe da máfia, matou meu pai. E ele vai me matar, aí ele disse... Que eu vou ter que ver vocês batalhando do céu, confrontando ódio com ódio. Esse cara é doido. Então não olha. Não odeia seu irmão, ok? Poxa, quem disse que eu vou odiar ele? Ele que tem inveja de mim, ele que me odeia. Tchau, filho. Dá um tiro na cabeça. Pai! Irmão, vem aqui fora! Irmão, aqui fora, rápido! O pai caiu! Dá um tiro na cabeça dele! Oxe, o que tá acontecendo? E meu pai morreu? Quem é você? Você não me conhece? Quem é você? Fala logo! Eu sou a alma do seu irmão. Você... Eu não matei nada. E primeiramente, cadê meu irmão? Ele... Olha para cima. Eu vou sair daqui que vocês são um bando de louco. Nós somos anjos. Tchau pra vocês. É, Pedro. Eu acho que a nossa única escolha vai ser pegar ele. Explicar tudo pra ele, né?
Mas como que a gente vai explicar? Ai, ai, eu cresci. Ai, ai, eu cresci. Vem, Pedro. Meu pai morreu, meu irmão morreu. Agora que eu tenho 18 anos, e agora? Agora eu vou ter que arranjar um lugar pra mim. Já tenho meu cartão de crédito, já tenho tudo. Que o meu pai já deixou a herança dele lá no banco. Agora que meu tio Rodrigo faleceu. Ah, eu tô começando a não entender esse negócio. Ai, eu vou lá pra praia nadar um pouquinho. Eu vou lá pra praia caminhar. Ai, ai, eu vou deixar. Agora que eu sou. Eu vou deixar um celular pra ele ver um vídeo do Rodrigo me matando. Tentando me esfaquear, na verdade. Agora que eu cresci. Deixa o celular. Pronto. Pedro, vamos, Pedro. Ai, cheguei aqui na praia. Nossa, eu me molhei todo. Vamos olhar ele daqui mesmo, porque nós somos invisíveis. Ué, quem deixou esse celular aqui? Será que me esqueceram? E tem um vídeo, deixa eu ver. Você é muito otário, Gabriel. Eu matei, eu vou te matar. Esfaqueando. Que? Pera. O Rodrigo tá vivo. Eu preciso falar com esse Rodrigo agora. Eu tinha visto ele lá na rua. Eu lembro dele. Eu vou lá falar com ele. Vou ligar pra esse Rodrigo. Alô? É o Rodrigo que fala? Rodrigo? Sim, é eu mesmo. O que que você quer, pirralho? Pera, você sabe quem eu sou? Sei, você é o Matheus, o filho do Gabriel, aquele que eu quase matei, né? Sou eu mesmo. E me fala uma coisa. Por que que você tem tanto ódio dele? Porque ele era o preferido do meu pai. Eu sempre fui o odiado. Meus pais nunca me deram atenção só pra ele. Por isso que eu tenho muito ódio. Olha aqui, rapaz. Eu geralmente eu lembro de você. Eu não, mas eu não lembro quem você é. Eu quero marcar um encontro com você. Tá. Onde é que Pode você ser pode se encontrar? na delegacia? Delegacia? Beleza, eu estou indo para lá agora. Tchau. Ai, a gente vai ameaçar, vamos lá. Vou ter que encontrar com esse Rodrigo. Vamos lá ver o que que ele quer. Ele até agora não chegou. Eu acho. Vou esperar ele aqui. Vamos esperar ele. Então você, o pirralho? Ei, quem é você? Rodrigo? Você tá mudado, cara. Fala logo, pirralho. Perdi Pirralho, meu tempo vindo primeiramente, aqui. pirralho é você. Você pode ter 50, 60 anos, eu posso ter 18, mas aqui, você droga sua língua pra ela ter falado do meu pai no telefone. Ah, aquele velho Ah, essa quer inútil. tomar uma porrada na sua cara, rapaz? Primeiramente, Então dê, porque eu matei a mãe dele, eu matei meu pai. Você é um playboy, isso sim. Playboy? Quem você chamou de playboy? Quero Primeiramente, que eu te mate, garoto. o meu pai deixou herança dele pra mim. E olha, você pode ter inveja do meu pai, mas você nunca será ele. Oh! Saia daqui agora! Eu sei que foi você que matou meu irmão. Você pode ter matado ele. Agora você me paga. Não, se eu fugir primeiro. Você me paga. Sai daqui agora, senão eu vou te meter a porrada.
Sai mesmo. Eu falei com ele. Irmão, você tá aí? Pedro, Matheus, e vem aqui na casa 3. Ai. Algo me diz pra ir na casa 3, eu vou pra lá. Pai? Sim. Vem aqui, vocês dois. Do meu lado. Não, cadê? Mas cadê o Pedro? O Pedro morreu. Aqui, ó. Não tá vendo ele? Não, não tô vendo ele. Deixa eu ativar aí pra você ver ele. Ativa. Pedro. Tá vendo ele agora aqui? Ele tá vivo? Não, aquele é um anjo. Pai, aquele. O. Pai, ele tinha razão. Eu vi você lá no céu. Eu tava. Eu encontrei com o Rodrigo. Aquele fila da fruta? É, ele mesmo. Eu encontrei com ele. Ele me bateu, olha aqui. Ele até me ameaçou me matar. Cadê cara, me paga? Ele até me ameaçou me matar. Mas eu consegui fugir. Vem aqui do meu lado, vocês dois. Vocês dois do meu lado. Vocês dois. Então, galerinha, esse foi o RP de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, compartilhe. Com amigo ou amiga. Fala aí, Matheus. Bom, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal e ativa o sininho para vocês não perderem as notificações do vídeo. Ok? É isso e tchau! Fala aí, Pedro. Tchau. Tchau.